assunto. E a cidade de Lagoa Santa, na região metropolitana da capital, teve uma madrugada pra lá de violenta. Dois homens foram mortos e um adolescente ficou ferido. Há suspeita de que os envolvidos façam parte de gangues rivais e as mortes estejam relacionadas ao tráfico de drogas. A reportagem é da Etel Correia, na tela. Rua Virgílio Melo Franco, no centro de Lagoa Santa. Foi nesta rua onde aconteceu o tiroteio que assustou moradores aqui da região metropolitana de Belo Horizonte. Segundo informações de moradores que não querem aparecer, dois homens estavam naquela esquina quando um carro de cor prata passou. Eles foram perseguidos por homens que estavam dentro desse veículo e levaram vários tiros. Uma das vítimas conseguiu correr até esta rua, um conhecido ponto de venda de drogas. O homem acabou sendo baleado várias vezes e caiu bem ali naquela calçada. A informação dos moradores é de que foram vários tiros, mais de 20 tiros. As marcas aqui no chão foram feitas pela perícia após a constatação da morte da vítima. O carro vindo e veio andando e ele já viu, já começou a tirar. Eu preciso tirar ele, foi um menino que dá só que me curou, parou o carro, desceu do carro. Falou que eram uns quatro moleques. O outro baleado é um adolescente de 17 anos. Ele foi socorrido e está internado. De acordo com informações da Polícia Militar, o adolescente confirmou que os disparos teriam sido feitos por integrantes de uma gangue rival. Os atiradores não foram identificados. No local, frases e símbolos pichados nos muros fazem referência ao tráfico de entorpecentes. A guerra entre gangues seria pela disputa de pontos de venda. O outro crime aconteceu aqui na Vila José Fagundes, cerca de 5 quilômetros do local onde aconteceu o primeiro tiroteio. Foi naquela pizzaria que, segundo a Polícia Militar, um homem, após pedir a pizza, informou ao proprietário que iria em casa buscar o dinheiro, mas voltou com uma arma na mão e atirou contra o empresário. As informações de vizinhos que não querem aparecer dão conta de que a mulher do dono do comércio estava no local e ficou desesperada. Pedindo para chamar a polícia, que socorro, pedindo socorro, ela saiu correndo, aí eu vim na minha varanda, ela saiu correndo. E pelo jeito morreu na hora. Pra gente aqui, porque aquela rua aqui é muito tranquila, a gente nunca viu isso, foi a primeira vez. A polícia não confirma se há ligação entre os dois crimes. Ninguém foi preso. Mas, de acordo com informações de populares, os homens que dispararam no centro de Lagoa Santa seriam moradores da vila. Gangues rivais. Comércio sendo achacado pela bandidagem. Né? Cidadãos de bem sofrendo na rotina do dia a dia do trabalho. E aí eu digo para vocês, aonde está a segurança pública? Aonde está ou aonde estão aquelas forças que prometeram para nós que estariam nas ruas, seja no quadro da Polícia Civil, no quadro da Polícia Militar, nos agentes socioeducativos, nos agentes penitenciários, na Guarda Civil Metropolitana, na Guarda Civil Municipal, aonde é que estão? Agora, esse evento, Minas Gerais, esse episódio aí, minerada, não aconteceu na Lagoa o Rodrigo de Freitas, na Zona Sul do Rio de Janeiro, não. Aconteceu na nossa pacatíssima Lagoa Santa, na nossa tranquila Lagoa Santa, na ordeira cidade de Lagoa Santa, está no caminho aqui para o aeroporto de Confins, na cidade organizada de Lagoa Santa, mas que possui aí nos seus miolos, gangues rivais que muitas vezes moram aqui e trabalham acolá. E aí, no acerto de contas entre eles, não existe cheque pré-datado. Não existe notinha para poder pagar depois. Ou paga na data, irmão, ou paga com a vida. Minerar.